Boa noite a todos vocês que a partir de agora estão conectados no Profissão Treinador 4.0, o evento voltado para todos os treinadores e treinadoras do Brasil. A partir de agora estamos abrindo o Profissão Treinador 4.0 nesse domingão, né? Domingão de muito estudo, de muito aprendizado, de muita troca de conhecimento, experiência aqui no Profissão Treinador 4.0. Estamos começando agora esse que é o maior evento online voltado para treinadores de futebol do Brasil. E hoje nós temos a satisfação de receber dois grandes treinadores do futebol brasileiro que já estão aqui conosco, prontos para compartilhar os seus conhecimentos, as suas experiências de dezenas de anos acumulados no futebol. E é para eles que eu vou passar a bola agora, de maneira muito breve. Vou pedir para que o professor Gilmar, o professor Diogo possam se apresentar, saudar a nossa comunidade do futebol, que já está conectada aqui conosco, e falar um pouco da expectativa para essa noite de hoje, esse domingão à noite, onde eles estão gentilmente disponibilizando aqui os seus conhecimentos, o seu tempo e energia. Professor Gilmar, boa noite, seja bem-vindo. Você que pela primeira vez está aqui no Futebol Interativo, então, obrigado pelo aceite, a casa é sua. Professor Gilmar, me ouve? Estou ouvindo, agora estou ouvindo. Ótimo, professor, eu falava que você está pela primeira vez aqui no Futebol Interativo e te deixava, então, à vontade aí para saudar toda a nossa comunidade do futebol que já está conectada aqui conosco e poder, então, falar um pouco brevemente da tua expectativa em relação a esse debate, a essa mesa virtual que a gente tem aqui na noite de hoje, cerimônia de abertura do Profissão Treinador 4.0. Boa noite, Jorge. Boa noite, Diogo. A todas as Boa pessoas que noite. estão acompanhando a nossa live. Muito obrigado, né? Já fazia algum tempo que a gente queria participar e por alguns motivos a gente não conseguiu. Então é um prazer muito grande e parabenizar o belo trabalho que vocês estão fazendo. Um trabalho de excelência e oportunizando a todos nós profissionais passar um pouco do nosso conhecimento e as pessoas que futuramente querem ser técnico também, compartilhar com as nossas experiências. Então, eu vou fazer uma apresentação breve aqui para depois a gente entrar na nossa pauta. Professor, enquanto você projeta aí a tua apresentação, pode já ir colocando ela na tela. Eu vou pedir para o professor Diogo igualmente saudar a nossa comunidade do futebol e falar um pouco da expectativa para essa noite de hoje, 25 de abril, domingo de noite, e já quase 300 pessoas conectadas aqui com a gente, professor Diogo. Tenho certeza que hoje vai ter muita gente saindo daqui com a cabeça fritando, fritando no bom sentido. Porque vocês vão com certeza incutir muitas boas ideias. Seja bem-vindo mais uma vez, você que já é acostumado aqui com o FI. Maravilha. Boa noite, Jorge. Boa noite, Gilmar. É um prazer receber esse convite do Futebol Interativo mais uma vez. Boa noite à comunidade do Futebol Interativo, a todas as pessoas que se inscreveram, né, e já estão conectadas aí, aos poucos estão se conectando. Vamos, né, falar durante uma hora aí, uma hora e pouco, sobre as responsabilidades do treinador, que são muitas. É uma talvez uma das profissões que exigem o maior número de competências e de responsabilidades convergendo para uma pessoa só, né? Porém, eu acho que tanto eu com a minha experiência dentro do futebol quanto o professor Gilmar também podemos contribuir para a turma aí pegar alguns atalhos em relação a essa responsabilidade. Então, vai ser um prazer, né? E também vai ser um prazer interagir e responder os questionamentos aí da turma que está nos assistindo. Boa noite, bom trabalho. Excelente, professor. Obrigado. A apresentação do professor Gilmar já está na tela, professor, já está no ponto. Antes de você começar aí, eu vou deixar só uma convocação para a nossa comunidade do futebol, porque a gente já está com mais de 300 pessoas conectadas agora e eu quero ver a gente passar da marca
das 450 pessoas na noite de hoje, tá? Não vamos aceitar menos do que 450 pessoas simultaneamente em algum momento aqui dessa conferência, como forma de demonstrar a nossa gratidão e o nosso comprometimento com o tempo e a energia que vocês, professores, estão disponibilizando. Então, vou pedir para que quem estiver conectado agora aqui já traga a sua energia para o nosso debate, já comece a interagir. Quem está chegando, pessoal, quem já chegou, comenta agora no chat seu nome, de onde está falando, cidade, estado, quem está fora do Brasil, nome do país, mas quem chegou agora, quem já estava desde o início da nossa apresentação, da nossa cerimônia de abertura, comenta aqui no chat para a gente saber de onde vocês estão falando. Quero saber a abrangência que o Profissão Treinador 4.0 tem nesse momento aqui na nossa conferência de abertura. Então, já deixem aqui seus comentários de onde vocês estão conectados, cidade, estado e o nome de vocês para a gente ter uma ideia. E quem estiver gostando do conteúdo, pessoal, conteúdo que a gente vai começar agora com o professor Gilmar Leopoldo, que gentilmente preparou uma apresentação para vocês. Na sequência, o Diogo Giacomini também vai trazer uma. Quem estiver curtindo o conteúdo, pega o link aqui do YouTube e compartilha, pessoal, com mais pessoas. Chama o pessoal para participar. Chama quem na noite de hoje tem a oportunidade de conhecer mais sobre o universo do futebol, de aprender com esses dois grandes treinadores do futebol brasileiro. Chama o teu amigo da faculdade, a tua amiga da equipe de futebol, né, da comissão técnica de futebol, da pós-graduação, chama aquela pessoa que tem interesse no futebol, mas nunca estudou, chama aquele cara que sempre gosta de estudar futebol e que talvez não esteja sabendo do nosso encontro. Já estamos chegando aqui na marca de quase 350 pessoas ao vivo e eu quero bater hoje junto com vocês o número de 450 pessoas. Então pega o link do YouTube, compartilha no teu grupo do WhatsApp, no Instagram, chama as pessoas para vir debater com a gente, para participar desse momento hoje conosco, nesse domingão à noite. Não é para qualquer um, né? Para qualquer um tá domingo à noite comprometido com o seu crescimento e desenvolvimento profissional participando de um evento como esse, tá? Tô vendo muita gente comentando aqui, professores, de diferentes partes do Brasil: Caratinga, Minas Gerais, Caxias, Rio Grande do Sul, Itatiba, São Paulo, Santos, São Paulo, Governador Valadares, Minas, Osasco, São Paulo, Teresópolis, Rio de Janeiro, muitas cidades de diferentes partes do Brasil aqui já representadas. E eu vou pedir para quem estiver agora conectado, pessoal, deixar o seu like aqui nesse vídeo para que ele chegue para mais pessoas. Então, aqui do lado direito da tela, do seu lado esquerdo, é só clicar e dar um like e se inscrever no nosso canal. Clica no botão inscreva-se no canal para você não perca os conteúdos exclusivos do Futebol Interativo. Assim, toda vez que tiver um conteúdo novo, você vai ser notificado. Se inscreve agora no canal e deixa o seu like para que esse vídeo chegue para mais pessoas, tá bom? Quem estiver gostando do conteúdo, compartilha o link, que hoje a gente vai passar dos 450 pessoas ao vivo aqui. E é agora, diretamente para Florianópolis, que a gente está indo, porque o professor Gilmar Leopoldo preparou um super material para compartilhar conosco as responsabilidades de um grande treinador. Professor Gilmar, a bola está com você de novo. Fique muito à vontade. Vamos que vamos. Jorge, eu me antecipei porque eu estou já 3 meses parado depois do meu trabalho do Paraná Clube. Então, é a vontade de trabalhar, de mexer com futebol, de compartilhar. Então, por isso que eu me antecipei a tela. Oi? A vontade de falar de futebol está grande. Muita, muita. Essa adrenalina, essa vontade, essa emoção que é ser técnico de futebol. Faz muita falta nesses períodos que a gente está parado. Então, falar um pouquinho da minha experiência. São mais de 30 anos de futebol. 19 deles como atleta e agora 13 anos já como técnico. E uma particularidade, quando eu jogava, eu era goleiro e eles me chamavam de Gilmar. E agora, na função de técnico, eles me chamam só pelo sobrenome, Dalpozo. Então, contar um pouquinho da minha trajetória bem rápida como atleta, né? Eu procurei simplificar e traduzir toda a minha trajetória com a palavra gratidão. Gratidão por todos os clubes que eu passei, por uma história muito bonita. E aí está uma foto do meu auge como goleiro, defendendo o Caxias. Foi numa final de Campeonato Gaúcho de 2000, onde eu defendi o pênalti do Ronaldinho Gaúcho no último minuto de jogo. E o Caxias se consagrou campeão naquele ano.
Foi o meu melhor momento, foi um momento mágico da minha carreira, da minha trajetória como atleta, onde eu estava voando, estava técnica, mentalmente, emocionalmente, eu estava muito bem. E isso tudo eu posso passar para os meus atletas, é essa a experiência que eu tenho no futebol. Então, meu ciclo, principalmente no Rio Grande do Sul, foram 10 anos, e fechou com chave de ouro com essa conquista, com essa defesa, que é marcante até hoje, as pessoas me conhecem, e para mim é essa palavra gratidão. Depois eu joguei 3 temporadas no Marítimo de Portugal, voltei para o Brasil jogando no Goiás, Avaí, Santa Cruz de Recife, e encerrando a minha trajetória vitoriosa como atleta no Veranópolis. Dizer que foi muito importante eu, na minha trajetória como atleta, como em todas as outras áreas, é fazer um planejamento estratégico. Então, eu queria jogar na Europa, eu queria ser campeão, eu queria fazer tantos jogos na Série A, jogar a UEFA em Portugal, eu cheguei a jogar no Marítimo, a UEFA, então, uma trajetória muito bonita e vitoriosa, na qual eu me orgulho muito dessa trajetória. E depois, aí eu coloquei uma foto da Chapecoense, que foi meu auge também na minha trajetória. Dá para dizer que é curta, né? 13 anos já é uma experiência muito boa. E essa palavra que define muito a nossa profissão de treinador, desafiador. Foi um sucesso muito grande. Eu sou o único técnico no Brasil que tem 2 acessos consecutivos na mesma equipe. Foi 2012 e 2013 que a gente subiu da Série C para a Série B e da Série B para a Série A do Campeonato Brasileiro com a Chapecoense. Recentemente também fiz um trabalho muito bom no Náutico, sendo campeão brasileiro. O Náutico, com toda a história bonita que tem no futebol, ele não tinha nenhum título brasileiro, e a gente marcou história, fez história no Náutico, um gigante do futebol brasileiro, ganhando um título. Então, esses dois fatos foram marcantes na minha trajetória. Aí é uma foto do Marítimo, né? A minha história de treinador começou quando eu ainda era atleta, lá no Marítimo de Portugal, porque tirando em Portugal o Sport, o Benfica e o Porto, que são os 3 grandes, as outras equipes de menor estrutura, de menor condição, elas disputam só o campeonato estadual, eventualmente estadual de Portugal e a Taça de Portugal, então tem muito calendário. Para ter uma ideia, a gente fazia 35, 40 jogos por ano, sendo que aqui no Brasil a gente faz 60, mais do que 60 jogos. Então eu tinha muito, muito tempo para me preparar. E aí eu tive a ideia, eu tinha um perfil quando eu jogava de comandar a equipe, de ser líder, de organizar, o fato de ter sido goleiro. Eu tinha esse privilégio, então me ajudou muito. E aí eu tive essa ideia. A partir desse momento, que foi em 2001, e eu joguei até 2007, eu fui fazendo uma preparação para ser técnico. Então, a ideia de ser técnico foi ainda quando eu jogava, e aí usei esse tempo de 7 anos para fazer uma preparação. Aí a transição, que eu falei de gerir a nossa carreira, também é importante. Eu queria fazer a minha transição no Veranópolis, porque eu tinha já atuado por 2 temporadas no Veranópolis, e eu queria começar o meu trabalho no Veranópolis, que eu conhecia muito a diretoria do Veranópolis, que eles tinham conceitos muito parecidos com o que eu penso, as minhas ideias do futebol. Então, fiz um planejamento para começar como técnico no Veranópolis. Um detalhe importante, que quando eu jogava no Avaí, eu recebi 2 vezes o convite, era o Zunino, o presidente do Avaí, para ser técnico. E eu entendia que naquele momento, isso foi em 2004 e 2005 que eu joguei no Avaí, e eu entendia que naquele momento eu ainda não estava preparado e eu queria jogar mais 2, 3 temporadas. Então, fiz um planejamento, renunciei, imagina, começar como técnico no Avaí seria interessante, mas entendia que não estava preparado. E aí fiz a minha transição, meu último ano como atleta foi no Veranópolis, 2007, e em seguida
eu já comecei como técnico. Então, troquei as luvas pelo apito e confesso que a gente ouve os relatos dos ex-atletas que todos eles sentem muito quando eles param de atuar. Eu não senti porque, em seguida, de uma temporada que eu atuei para outra, a diretoria do Veranópolis entendeu que eu já estava preparado, viu toda a minha preparação e aí me deu essa oportunidade. Então, a minha trajetória como técnico começou em 2008. E aí, a minha formação acadêmica, ela foi a experiência de vida que eu tive todos esses anos aí, os 19 anos jogando futebol, e principalmente quando eu tive a ideia lá em Portugal de usar aqueles 7 anos para fazer uma boa preparação. Então, aí está a referência do amigo Tite, entre outros técnicos que marcaram muito quando eu ainda jogava, e eu, na minha época, eu tinha o hábito de anotar os trabalhos dos técnicos num caderninho, e não tinha muito incentivo, que nem tem agora, né, futebol interativo aí, que está fazendo trabalho de excelência, outros cursos que tem, na época não tinha muito incentivo, e aí eu tive que procurar as pessoas, procurar fazer alguns cursos que eu entendia que faltava para mim ser um bom técnico, fazer um trabalho de excelência. Então, eu lembro do Givanildo, que foi um grande técnico, que me marcou muito, que é um dos maiores vencedores do Nordeste, um técnico muito conhecedor, gestão de grupo, aprendi muito com ele, o Cuca no Goiás, quando eu joguei no Goiás, entre outros técnicos, aquilo que tinha que fazer e aquilo também que não tinha que fazer. Então, o aprendizado, a preparação fez parte. E aí está o Tite. O Tite foi meu técnico lá no início, no Veranópolis, quando ele treinou o Veranópolis, e depois no Caxias. Eu fui o atleta que mais trabalhei com o Tite, foram 6 anos, e nesse período que eu jogava ainda no Veranópolis, eu casei, o Tite foi meu padrinho de casamento, e a gente acabou aproximando mais a amizade, e aí eu suguei ele ao máximo. Então, quando ainda jogava, eu fui fazer estágio com ele, ele era o técnico do Internacional, depois aí no Corinthians, eu fiquei um período em Natal, nas eliminatórias, quando ele estava na seleção, eu fiquei 10 dias lá buscando conhecimento. Então, tudo o que hoje o Tite, a seleção brasileira, tem de tecnologia, de informação, de livro, de sistema tático, tudo isso eu suguei ao máximo pela amizade que eu tenho com o Tite, esse vínculo de amizade com a família também. Então, imagina, participava do treino, no final do dia ia para a casa dele e a gente debatia. Então, esse conhecimento eu fui privilegiado de aprender muito com o Tite, sem dizer do caráter dele, da pessoa, da índole, que ele é uma referência para mim, para minha família, dos ensinamentos dentro e fora de campo. E aí, a formação acadêmica, nesse período ainda que eu atuava, no período do Avaí, aqui em Florianópolis, eu fiz 2 cursos de oratória e dicção, que eu entendia que precisava para me comunicar melhor com os atletas. Então, fiz o nível 1, nível 2, foi muito bom, para perder um pouquinho a timidez, isso é importante também, a comunicação nossa com os atletas, com a imprensa, com todas as pessoas, a diretoria, que faz parte do envolvimento do nosso dia a dia do futebol. Um curso de relações humanas, alguns deles, o principal deles foi o Dale Carnegie, que eu considero um curso de excelência também. Aí é um curso com a Suzy Friori, de coach de excelência, a gente fez no Rio de Janeiro, inclusive tem o Matheus aí, que é filho do Tite, o Tite também estava, entre outros técnicos, ex-atletas que estavam nesse curso, que contribuiu muito na minha formação. O curso da CBF, né, eu ainda não finalizei o licença A, por conta de tá trabalhando, eu estava no Náutico e não consegui finalizar, mas vou finalizar esse ano. E detalhe importante, as pessoas que estão ouvindo, que hoje tem muito mais opções, acesso com essa tecnologia, do que na minha época, quando eu decidi. Então, parabenizar mais uma vez o curso de vocês, que é de excelência. Então, essa foi a minha formação acadêmica, o meu aprendizado e a minha preparação
para ser técnico. E aí o tema de hoje que nós vamos discutir, que eu considero, para mim, o mais importante, a minha verdade, os meus conceitos, são quatro pilares que eles são importantes para o sucesso do trabalho de um técnico. O primeiro é o conhecimento, né? Um técnico tem que ter esse conhecimento, conceito de jogo, metodologia de treino, gestão dos atletas e gestão dos departamentos. Depois, com mais tempo também, vai vir as perguntas, e se o Diogo ou o Jorge quiser aprofundar, também vai ser interessante. O conhecimento é o conceito de jogo, que a gente considera que é um modelo de jogo, enfim, a nomenclatura, alguns usam de um jeito e outros de outro, mas o conceito, o técnico tem que ter um conceito de jogo e conhecer todos os modelos, dominar o 4-2-3-1, 4-1-4-1, enfim, todos os modelos você tem que ter um pouco de conhecimento. Tem alguns que a gente tem mais preferência, e eu entendo que esse conceito de jogo, esse modelo de jogo, a gente consegue colocar em prática quando a gente inicia um trabalho. Quando a gente é contratado para trocar uma demissão de um outro técnico, a gente tem que se adaptar ao antigo técnico e às características. Então, por isso que tem que ter o conhecimento de todos os modelos de jogo. E a metodologia de treino, que eu considero que ela é importantíssima, né? Que são os princípios. Então, o nosso dia a dia é pautado em cima do conceito, do modelo de jogo, e depois a gente define o nossos métodos de trabalho. Então, eu dou atenção para todos os princípios, né, do treino, as ações ofensivas, a organização ofensiva, que a gente considera, a organização defensiva, as transições, né, futebol reativo, transição ofensiva e defensiva, e a bola parada também, que são os cinco princípios que a gente considera os mais importantes no meio do futebol. Então, eu procuro trabalhar, direcionar os treinos do dia a dia em cima das necessidades e das carências que a equipe ela precisa. Normalmente, a gente usa mais o nosso tempo para trabalhar as ações ofensivas, que elas são mais delicadas, para tu criar jogadas, triangulações, infiltrações, requer um pouquinho mais de tempo. A parte defensiva, talvez porque eu fui goleiro, eu entendo que com pouca repetição de treino a gente consegue fazer isso com excelência. A gestão dos atletas, que é importantíssima, essa eu gosto muito, porque eu era um líder, um dos capitães sempre em todas as equipes que atuei, e isso me ajudou e me contribuiu e faz com muita segurança e muita tranquilidade. Isso é muito bom, a gestão dos atletas, ter um ambiente saudável, um ambiente bom de trabalho no dia a dia, isso influencia no resultado, o atleta se sentir confiante e preparado e sentir prazer de trabalhar. Então, a gestão dos atletas eu gosto de fazer e tem que ser feita, porque normalmente são de 35 a 40 atletas que a gente trabalha, são 11 que jogam, então a gente tem que ter esse domínio. A gestão dos departamentos, que eu considero importantíssima, né? Departamento médico tem que ter conhecimento, o técnico tem que ter conhecimento, tem que ter essa responsabilidade. Departamento de futebol, na gestão e contratação dos atletas também, participação direta, ativa. A gestão também com a comissão técnica, a preparação física, analistas. Todos os departamentos tu tem que ter o domínio, o técnico tem que ter esse conhecimento para ter argumento, e para liderar. Então, vejo importante o conhecimento e a preparação. Outro pilar importante é a liderança, e aí a liderança, para mim, é ser exemplo de líder, isso fica muito fácil também, porque eu tive essa postura, essa conduta como atleta, e tudo aquilo que eu aprendi, eu consigo passar para os atletas. A disciplina de horário, disciplina de comportamento. E aí nós temos inúmeros exemplos para citar, mas o mais de tudo é o técnico ser líder, ter postura de liderança, ser o exemplo de líder. Eu peguei alguns técnicos, só para fazer uma comparação do que eu estou falando, que falava muito em família. E aí eu ia ver
que aquele técnico não tinha comportamento de família. Falava muito em união de grupo, mas não dava exemplo. Então, para mim, liderança é dar exemplo. Outro pilar importante que para mim, no meio do futebol e na vida também é a ética. A escala de valores, que aprendi com meus pais, consegui levar adiante como atleta e agora como técnico, como comandante, essa é uma responsabilidade importante, que a gente é referência para os atletas, para futuros técnicos, como o Tite foi para mim. Então, a gente passa a ser a referência com escala de valores. E eu costumo sempre falar que a gente fica muito exposto a essa vida de técnico e que as pessoas elas podem me questionar se eu sou mais ofensivo, defensivo, o sistema, enfim, esses contestamentos do dia a dia, normal, é um questionamento. Agora, a escala de valores, essa eu me orgulho muito de falar, que desde que eu aprendi com meus pais, eu consegui levar adiante, e aí formei uma família maravilhosa, ensinamentos também para minhas filhas, com as pessoas que trabalham comigo. A verdade sempre, no meio do futebol, é uma das coisas que eu tenho um pouco de dificuldade, as pessoas que estão nos assistindo e estão acompanhando, é a questão de politicamente correto, eu tenho que me moldar e a resiliência também em relação a isso, que a gente tem que sempre melhorar, porque eu sou muito verdadeiro, então a verdade sempre numa conversa com o presidente, com os diretores e principalmente com os atletas. Não enrola o atleta, não dá uma volta para falar aquilo que com poucas palavras tu tem que fazer e falar, porque o atleta percebe e perde credibilidade. Então, vamos lá, gosto de citar sempre exemplos. Às vezes você tem que fazer uma mudança tática, tu tá jogando com dois meias, fazer uma trinca, colocar um volante, tu tem que falar com o atleta. Fala a verdade com o atleta e com o grupo, senão tu perde comando, e aí, perdendo o comando, as coisas tendem a piorar. Então, falar sempre a verdade. E por último, a nossa resiliência, né? Nesses momentos agora que a gente está parado, eu já estou há 3 meses parado, depois do meu trabalho no Paraná Clube, a gente tem que ter essa resiliência, tem que ter essa força. Então, o equilíbrio, mentalmente forte, a família, a atualização. Então, falando do equilíbrio, né? Nesses momentos, e que as pessoas que estão nos acompanhando, que são os momentos mais críticos na nossa trajetória. Você, às vezes, está lá, um ano atrás, eu estava disputando e comemorando um título brasileiro, e agora eu já estou esse tempo parado. E me considero esse momento, o melhor momento da minha carreira, de maturidade, de experiência, preparado. Mas, no entanto, a gente tem que avaliar o trabalho, avaliar os convites, essa loucura que está depois da pandemia. Então, é uma palavra que eu gosto muito de usar, de estar equilibrado. Mentalmente forte, né? O cuidado que a gente tem que ter com a nossa saúde mental também, que é a vida de técnico. Eu sou hipertenso também, então tem que ter esse controle, sou hiperativo também, tem que ter esse controle, mas nunca perder essa gana, essa vontade de vencer. Então, mentalmente muito forte, cuidando da saúde, o período que eu estou parado, eu procuro assistir jogos, ter um acompanhamento direto do que está acontecendo no futebol, mas eu pratico muita atividade física, eu ando muito de bicicleta, corro, vou para a academia, isso me ajuda muito e me contribui nos meus pensamentos, nas minhas ideias, nos meus objetivos da minha vida, eu me fortaleço a minha mente fazendo atividade física. A família, isso é a base de tudo. A família, ela fica ansiosa, estão assistindo todas elas estão assistindo, as minhas duas filhas, minha esposa, os genros, estão todo mundo assistindo a live também, porque eles querem me ver trabalhando. Então, a família é a base de tudo, a sustentação nessa hora, eles dão muito apoio quando eu estou trabalhando, a minha família é participativa, então é importantíssimo, eu não consigo linkar o sucesso de um profissional se não tiver a base familiar, e disso eu me orgulho muito, e falar para elas que eu não aguento mais lavar e secar a louça, esse período que estou parado também,
mas parabenizar e dizer o quanto é importante o apoio dessa família. A gente vive uma pressão muito grande no nosso trabalho, no nosso dia a dia, é tudo centralizado para o técnico, as tomadas de decisões, e a gente chega em casa, como é bom receber um abraço, né, receber um carinho, receber um apoio daquelas pessoas que realmente gostam e trabalham. Não só a família, quando eu falo, é os amigos também. E a resiliência também, a responsabilidade de um técnico, de um treinador, é atualizar, se atualizar, atualização. Nesses períodos que a gente está parado, eu costumo, os períodos que eu estou parado, ir muito aos estádios. Eu moro aqui do lado do Orlando Scarpelli, aqui em Florianópolis, que é o estádio do Figueirense, vou muitos jogos do Avaí, agora por conta da pandemia limitou nós, então está sendo bem difícil esse momento, porque o período que eu estava parado, que eu não estava treinando, eu ia muito presencial, eu gosto de ir, que a gente consegue ver, ter uma leitura diferente, os comportamentos dos atletas, da questão tática também. Então, nesse período aqui tá sendo difícil, mas a gente vai se reinventando e participando dessa live aí para aprender e se atualizar cada vez mais. Obrigado. Excelente, professor Gilmar, show de bola. Obrigado a você pelo cuidado, pelo carinho na montagem da apresentação, da super aula aí para a nossa comunidade do futebol. Deu para ter uma visão bem integral do que é o futebol para o Gilmar, né? Desde a tua carreira lá como atleta, essa relação extremamente forte que você desenvolveu com o futebol, e como você foi se desenvolvendo até virar o profissional que você é hoje, agora, nesse momento, já há uns anos, na posição de treinador, né? Mas essa formação começou lá atrás, como você falou, ainda como atleta, sendo protagonista nas equipes por onde passou, aprendendo com outros treinadores. É muito forte a referência do Tite, né? Imagino que seja realmente uma referência poderosíssima para o Gilmar, que influenciou muito positivamente o Gilmar. E imagino que o mesmo deve estar acontecendo agora com outros atletas trabalhando contigo, né? Provavelmente muitos estão sendo influenciados aí pelo Gilmar também, daqui a pouco vão virar treinadores, ou vão continuar trabalhando com futebol, mas vão seguir contribuindo para essa indústria específica chamada futebol. Professor Diogo, já podemos projetar sua apresentação, a gente já pode ir para você agora, professor, já podemos ir contigo, fica à vontade. Enquanto o professor Diogo projeta a apresentação dele, eu vou reforçar o combinado, pessoal. A gente está com 433 pessoas ao vivo agora, e o desafio aqui dessa comunidade é nós batermos os 450 ao vivo hoje, tá? Já estamos com mais de 30 minutos de conferência, e o desafio é a gente passar os 450. Então, quem está conectado agora, compartilha esse link, coloca no teu grupo do WhatsApp, chama teu amigo, tua amiga, teu colega de trabalho, teu colega da faculdade, a tua colega da pós-graduação, aquele amigo que gosta de futebol, mas nunca teve oportunidade de estudar, aquele que trabalha no futebol, mas que não está sabendo aqui do nosso encontro hoje. Chama toda essa galera para participar conosco e aprender com o professor Gilmar Dalpozo e professor Diogo Giacomini. Você que está agora conectado, dá um like aqui no vídeo do lado direito da tela, do teu lado esquerdo. É só você clicar aqui no legalzinho do YouTube para que esse vídeo chegue para mais pessoas e, por consequência, a gente impacte mais gente. Eu vi que tem gente de tudo que é parte do Brasil aqui, professores. Muita gente comentando. Assim que a apresentação do professor Diogo finalizar, assim, já podem deixar as perguntas. E quem ainda não está inscrito, se inscreve agora no canal. Pessoal, se inscreve agora no canal. Isso vai ser muito importante para o Futebol Interativo chegar para mais pessoas e, claro, para você não perder mais nenhum conteúdo do FI. Professor Diogo, pode ficar à vontade para começar. Até a apresentação já está na tela. Profissão Treinador 4.0, professor Diogo Giacomini. Bom, em primeiro lugar, parabéns, Gilmar, excelente. Conhecer a tua experiência, né, os teus valores e tudo aquilo que tu define, né, como pilares para o teu trabalho, o teu dia a dia. Parabéns, muito legal. O meu nome é Diogo Giacomini, né? Eu sou natural de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, apesar que no futebol pouca gente sabe disso, porque eu já estou há quase
18, 19 anos aqui em Minas, né, e acabou que eu vim para cá estudar e a minha carreira no futebol, paralelamente, aconteceu aqui, né, em sua maioria, e muitas pessoas do futebol acham que eu sou mineiro, né, mas eu sou gaúcho de Santa Maria, fiz graduação em Educação Física na Federal de Santa Maria, me formei em 2001, trabalhar num projeto aqui na Escola Internacional do América, que recebeu uns jogadores chineses aqui no intercâmbio, que estavam se preparando para as Olimpíadas de 2008. Eles estavam buscando um preparador físico. Na época, eu trabalhava como preparação física no Inter de Santa Maria, né, e acabei vindo para esse projeto aqui. E aí, a partir de então, me estabeleci aqui, eu fiz especialização e mestrado em treinamento esportivo na Universidade Federal de Minas Gerais. Sou treinador com licença A da CBF Academy, né, instrutor também das licenças B e C. Trabalhei durante 13 anos nas categorias de base do América Mineiro, Cruzeiro, duas passagens, Atlético Mineiro, duas passagens, e Palmeiras também, uma passagem. Fui auxiliar técnico do profissional do Atlético Mineiro no ano de 2017, auxiliar fixo do clube, e dirigi também, de 2015 a 2017, o profissional do Atlético Mineiro como interino, né? Não numa sequência de 8 jogos, né? Sempre, eu acho que o máximo que eu peguei foram 2 jogos de sequência, né? Sempre nas trocas de treinadores, quando eu era treinador do sub-20, depois quando eu era auxiliar técnico do clube também, mas no total eu dirigi a equipe em 8 jogos oficiais, né? O maior deles, né, que me deu mais projeção assim, ao meu nome, foi na finalíssima da Copa do Brasil de 2016, após a saída do Marcelo Oliveira no primeiro jogo aqui no Mineirão, né, onde o Atlético perdeu de 3-1 para o Grêmio. Eu fiz o segundo jogo na Arena do Grêmio, empate 1-1, né, e foi na época o primeiro título do Renato aí, nessa grande trajetória dele no Grêmio, que acabou agora há pouco, né? E de 2018 até 2021, né, foram 3 anos e meio como técnico do profissional do Coimbra, né, que é uma equipe, que é um clube empresa do Banco BMG. Eu peguei a equipe em janeiro de 2018, essa equipe estava na terceira divisão do Campeonato Mineiro, no primeiro momento para fazer um trabalho de formação, né, de estruturação da categoria de base do clube. Depois eu fui para a equipe profissional, nós somos campeões da terceira divisão de Minas em 2018, subimos para o módulo 2, né, que equivale à segunda divisão, fomos campeões invictos em 2019, e 2020, né, participamos pela primeira vez da história do Campeonato Mineiro, módulo 1, né, primeira divisão. O ano passado, conseguimos a permanência, né, esse ano, após 4 jogos, 2 empates e 2 derrotas, né, a direção do clube acabou optando pela troca do comando técnico. Infelizmente, na sequência, né, o Coimbra acabou sendo rebaixado esse ano. É uma pena, porque é um clube que vai crescer muito, é um mercado de trabalho muito, muito bom, uma estrutura excelente, mas acho que vai ser por pouco tempo, logo, logo está de volta, porque tem toda a condição para isso. Bom, acabou que, sem combinar, eu acho que eu e o professor Gilmar conseguimos encaixar bem a apresentação, porque ele levou, né, o tema das responsabilidades do treinador para um viés mais das competências, né, das competências necessárias para o treinador. E eu acabei fazendo, né, a minha apresentação baseada mais nas funções mesmo, né, nas funções assim do dia a dia e nessas responsabilidades que o treinador tem no dia a dia. Obviamente, tem muita coisa que converge das responsabilidades, né,
das funções e das competências, né? Tem coisas aí que são entrelaçadas, mas eu acho que casou muito bem com aquilo que o professor Gilmar colocou, né? Das competências necessárias, né? Ele citou a resiliência, né? Citou a atualização do treinador, todos aqueles pilares que ele trabalha, né? E eu vou partilhar aqui com vocês, né? Não é nada de livro, nada de literatura, mas aquilo que eu penso, né, serem responsabilidades do treinador em relação à função, né, daquilo que ele faz no dia a dia, né, em relação à minha experiência também, e depois a gente abre para as perguntas. Então, eu dividi em dois grandes temas, né, de responsabilidade do treinador, que são as responsabilidades, né, e funções técnicas e as responsabilidades e funções de gestão, tá? Então, quais seriam as responsabilidades, né, do treinador quando você é contratado por um clube, né, para executar a função de treinador? O que está sob o teu laboro, né, sob o teu ofício, né, dentro daquele clube, né, em relação a aquilo que o treinador executa. Então, a primeira coisa, né, e eu acho que essa é primordial, né, o treinador dá o treino, né, ele é o responsável principal, obviamente que tem a comissão técnica para dar apoio a isso, mas ele é o principal responsável por planejar, executar e avaliar o treino. Tá? Isso é muito importante. Ainda hoje, né, tem treinador que só executa, né, o treino, então é aquela coisa assim, eu estou indo, né, pro meu clube, pô, deixa eu pensar o que, que eu vou dar hoje de treino, tal, chego lá, eu dou um treino, eu não planejei, não fiz a parte anterior e após isso não avaliei o treino. Né? Essa avaliação é importante junto à comissão, né? Às vezes o clube não tem departamento de análise de desempenho para fazer isso, né? Então você tem que fazer, avaliar se o treino atingiu aquilo que foi proposto. Tá, então, essa parte anterior e posterior ao treino são funções muito importantes, responsabilidades do treinador. A parte de planejamento, eu converso isso com vários pares, né, vários colegas treinadores, o Gilmar pode expressar depois também como que ele faz, porque depende muito, né, da competição, do período que você está, se é um período competitivo, se é um período preparatório, se é uma transição de uma competição para outra, né, para ver quando que é o melhor momento de você planejar o treino especificamente. Aí, quando eu estou falando de planejamento, não é o planejamento macro, né, daquilo que você quer atingir, do modelo de jogo, não. É na prática mesmo, os exercícios, né? Quando que eu elaboro os exercícios que eu vou dar, né, no treino? Tem treinador que gosta de elaborar no dia anterior, né, porque aí ele já avalia o treino que executou, foi executado, já vê aquilo que ele quer melhorar e planeja dia a dia, né, ou no dia anterior. Tem treinador que gosta de planejar a semana, né, eu gosto de fazer assim, eu gosto de, por exemplo, hoje nós estamos aqui no domingo, né, e amanhã vai começar uma semana para jogar no próximo domingo. Eu gosto de planejar todos os exercícios da semana, de um jogo para outro, né? E se houver alguma necessidade de mudança, de flexibilização daquele treino, pelo menos eu já parto de um padrão. Né? Tem treinador que gosta de planejar por micro ciclos de jogos, por exemplo, joga quarta, domingo, então ele planeja o treino da segunda e da terça, né, para jogar na quarta, ele vai ver como foi executado no jogo, e aí ele planeja na quinta, da sexta e do sábado para jogar no domingo novamente. Então, isso é muito particular, né, daquilo que o treinador acha que é mais interessante também do clube, né, das competições que ele está jogando. Outra responsabilidade, né, barra função do treinador, trabalhar com todas as análises de vídeo, né? Sejam elas de treino, né? Hoje os clubes, muitos clubes têm departamentos de análise que filmam os treinos, né? Então você tem condição de ver o treino depois para fazer essas avaliações,
de jogos, né, da sua equipe, de jogos do próximo adversário, né? E aí eu quero falar assim, eu já trabalhei em clubes que tudo isso, né, chegava na minha mão como treinador mais mastigado, né, mais de mão beijada, porque tinha um analista, dois analistas, três analistas, né, um para treino, um para o adversário, um para jogo, né, e já trabalhei também em muitos clubes no qual eu, né, tinha que executar todas essas funções, eu que tinha que editar o vídeo, né, eu que tinha que cortar as imagens, enfim, né, eu acho que o treinador tem que ter esse tipo de competência, tem que ter esse tipo de conhecimento também para saber mexer com essas ferramentas. Obviamente que é muita coisa, né, eu falo para vocês assim da minha experiência, você, por exemplo, fazer uma análise de vídeo do próximo adversário, né, editar imagens, né, anotar o tempo ali de uma jogada que você quer mostrar, você demora pelo menos 4 horas, né, para fazer de um jogo, de um adversário, né, então é muito desgastante, né, é muita coisa, é importante que o treinador, se tenha condição de ter uma equipe, né, que ajude nisso, é muito legal. Agora, uma coisa que eu não abro mão, né, é de assistir também, né, por exemplo, quando eu trabalhei com análise de desempenho, né, recebia as análises do departamento de análise de desempenho do adversário, muito bem feitas, né, na sua grande maioria, mastigadas ali para o treinador, mas eu não abro mão de assistir 1, 2, 3 jogos do adversário, assim como eu não abro mão de assistir 1, 2, 3 jogos da minha equipe, né, que jogou, porque eu acho que o olho do treinador também é muito importante e é muito treinado para conseguir avaliar e achar aquilo, né, que ele quer achar tanto positivamente quanto também de correções para fazer. Outra responsabilidade do treinador em relação à parte técnica, né, é a execução de palestras, né, de preleções, reuniões, né, com os jogadores, né, e aí dentro disso você pode trabalhar, tá linkado com os vídeos e com, né, pode ser vídeo de treino, eu gosto muito de usar vídeo de treino para dar feedback para os jogadores, de jogo, de adversário também, mas também essas reuniões podem ser com, né, uma determinada palestra motivacional no momento, né, com alguma coisa que você achou interessante, né, algum vídeo, alguma coisa do próprio momento do clube, né, que você quer mostrar para os jogadores. Você pode também trabalhar com referências externas, que eu chamo, né, você mostrar alguma coisa que uma outra equipe faz muito bem, né, para ver se os teus jogadores conseguem, visualizando outra equipe que já faz com excelência aquele conceito, poder, como mais uma ferramenta, né, melhorar isso, né, desenvolver isso na tua equipe. Então, e essa é uma outra responsabilidade do treinador também. Existe, né, muito tempo que a gente fica com os jogadores em hotéis, em concentrações, às vezes joga 9 horas da noite, você passa um dia inteiro, né, com os jogadores no quarto, às vezes você lança a mão desse tipo de atividade, é importante, né, para manter a atenção, manter o foco dos jogadores, né, e aproveitar o tempo também, né, aproveitar o tempo que o jogador fica ocioso, às vezes num contraturno de treino, né, para manter o jogador mobilizado. Uma função, né, responsabilidade importante do treinador também, o Gilmar falou um pouco sobre isso, né, que ele assiste muito o jogo, tanto em loco, né, quando a gente podia, agora na pandemia não está podendo, mas em loco ou na televisão, né, mas aí também é muito importante, né, Gilmar depois pode conversar um pouquinho sobre isso também, você monitorar o mercado, tanto de jogadores quanto de equipes, mas aquele mercado é mais palpável para você, né? Eu vejo que tem muitas pessoas assim que erram nesse sentido, essa é uma dica que eu dou para quem está começando ou para quem está já num momento avançado da carreira. Às vezes a gente olha muito assim,
Premier League, futebol europeu, campeonato alemão, né, campeonato Liga dos Campeões, e esquece, né, de monitorar os jogadores, né, e o mercado no qual a gente está inserido. Né? Então, assim, eu estava agora na primeira divisão do Campeonato Mineiro. Né? Então, a minha prioridade de jogos que eu assisti, né, depois do período que eu saí do Coimbra, foram jogos da primeira divisão. Né? Assisti as equipes, assisti os outros jogos, porque é o mercado que você está atuando. Né? Às vezes a gente fica muito ligado, né? Sabe nome de jogador de Barcelona, de Borussia Dortmund, de Manchester City, mas não sabe quem joga no Uberlândia, não sabe quem joga no Boa Esporte, não sabe quem joga no Joinville, não sabe quem joga no Criciúma, né? Ou como essas equipes jogam. Isso o treinador tem que ficar muito ligado nisso, porque na hora que ele é chamado, né, para assumir uma equipe dessas, ele já adianta o trabalho dele e já sai anos luz na frente se ele está monitorando o mercado certo. Ah, essa é uma coisa, uma dica que eu dou aí. Se você hoje está, né, estudando, está começando, ou já é treinador de categoria de base aí de um clube que joga uma liga regional da sua cidade, né? Você está num sub-17, vou trazer aqui para a minha realidade aqui, como eu comecei aqui também como técnico do Proesp, né? De Belo Horizonte. Né? Tem o Minas Boca, tem o Inter de Minas, né? Tem o próprio Coimbra. Quer dizer, se você é técnico de uma equipe dessas e vislumbra chegar na base do América, do Atlético, do Cruzeiro, você tem que ir lá, olhar o sub-20 do América, olhar o sub-17 do Cruzeiro, olhar o sub-15 do Atlético e não ficar em casa parado olhando Liga dos Campeões, né? Então, isso é muito importante, a gente saber olhar o mercado certo, né? Para o momento que a gente está vivendo. E uma outra função também, para quem é treinador de categoria de base, né, é saber avaliar jogadores, né? Nos clubes que eu trabalhei, esse era uma grande função, uma grande responsabilidade do treinador, receber os jogadores que o setor de captação prospectava, né, e avaliar se os jogadores têm competência ou não para ficar no clube. Em relação ao segundo item, né, de responsabilidade do treinador, o Gilmar falou um pouco sobre isso também, a gestão, né? Gestão de quê? Gestão do grupo de jogadores, obviamente, né? Gestão de vaidade, gestão de jogador que está jogando, jogador que não está, que está ficando no banco, jogador que não está sendo nem convocado, né? Muito importante a gente manter todos eles se sentindo parte, né, do planejamento. Por isso que eu também considero muito importante não trabalhar com grupo grande. Ah, se você trabalhar com um grupo muito inchado, eu gosto de 24 jogadores de linha, né, dois para cada posição e mais quatro coringas ali, três ou quatro, que geralmente alguns meninos que sobem da base, né, e mais ali três goleiros, mas jogadores de linha, né, eu não gosto de passar de 24, porque senão você começa a deixar jogador de fora de treino, né, jogador esperando muito, escorando a tela, treina só 15 minutos, e isso não é bom. Não é bom para a gestão de grupo. Obviamente, o treinador tem que fazer a gestão da comissão técnica, né? Você que comanda a sua comissão técnica. Então, existem as funções, né, do preparador físico, do preparador de goleiro, do auxiliar técnico, do analista de desempenho, do fisiologista, né? E de todas as áreas de apoio. Tá? Mas você precisa gerir tudo isso, converger todas essas informações. É importante, na minha opinião, a comissão técnica se reunir semanalmente, né, para avaliar os treinamentos, avaliar os jogadores, tá? Avaliar a carga de trabalho, aí entra também o fisiologista, né, se o clube tem esse material, tem GPS, tem frequencímetro, para poder dar um feedback também para a comissão. Tá? Então, acho muito importante também o treinador fazer essa gestão. Ah, dos outros colaboradores do clube, né, do pessoal de apoio, rouparia, massagistas, enfim, fisioterapeutas, departamento médico, é importante o treinador andar, né, ter um livre acesso e saber
administrar todas essas áreas, né, e ter livre trânsito, né, para poder conversar com todas essas pessoas. Agora, uma coisa que não, a gente não pode confundir, que ainda existe muito no Brasil, tá, e eu falo isso assim, com propriedade, acontece muito, que é o treinadorismo. O que, que é isso? É, a gente, na função de treinador, né, Gilmar, a gente já tem um desgaste muito grande para fazer tudo isso que eu falei anteriormente. Né? E principalmente desgaste com os jogadores, né? Com jogadores que têm que ser cobrados, jogadores que estão tá jogando, que não estão tá jogando, com diretoria, com imprensa, enfim. Então, assim, quando eu falo para a gente tentar desmistificar no Brasil o treinadorismo, é poder tirar um pouco das costas do treinador tudo aquilo que acontece no clube. Então, eu sempre tento conversar com a minha comissão e com os meus colaboradores, né, com o pessoal do staff, é o seguinte, coordenem e vocês têm voz ativa e resolvam as coisas das áreas de vocês. Tá? O que, que é muito comum no futebol brasileiro? Aí eu estou falando base profissional. Tá? Um jogador, ele tem a responsabilidade de devolver o material para o roupeiro após o treino. Aí o jogador foi direto para o vestiário, deixou a roupa lá no chão, ou esqueceu, ou levou para o carro, foi embora e não devolveu para o roupeiro. O roupeiro, no outro dia, vem no treinador, olha, o fulano, tal jogador, não devolveu a roupa. Aí o treinador tem que ir lá desgastar com o jogador. Né? Aí o massagista, olha, tinha uma planilha de escala aqui para ajudar a levar o material para o campo, a água, o Gatorade, enfim. E aquele jogador não ajudou hoje. Aí vai o treinador desgastar com o jogador. Né? Categoria de base é muito comum. Você chega no clube, vem assistente social e fala assim, olha, o fulano e fulano não foram na aula ontem, né? Eu quero que você converse com ele. E, então, vai o treinador desgastar com o jogador com uma coisa que não tem a ver com campo, com execução da função, com o treino, né, com uma coisa fora que aconteceu e que a assistente social pediu. É, enfim, eu estou dando alguns exemplos, assim, mas são N exemplos de que a gente deve sempre, primeiro, não é que isso não seja importante, né, mas o treinador só tem que entrar nesse tipo de desgaste depois que as outras áreas, todos os envolvidos, né, já esgotaram, né, todas as fichas, né, e já tentaram eles mesmos resolver as questões com os jogadores. É, porque senão é impossível, né? Senão o treinador acaba só virando um resolutor de problemas dentro do clube, macro e micro, né, e acaba perdendo o seu principal papel, que é dar o treino e desenvolver a equipe, né, para que a equipe esteja bem trabalhada. Gestão da diretoria, né? Obviamente, eu acho importante o treinador explicar, né, por que que determinado jogador está jogando, por que que ele está usando aquele modelo de jogo. Né? Deveria ser o contrário. Né? Nós, quando contratados, deveríamos ser entrevistados, né, e perguntados pelos gestores sobre o nosso modelo de jogo, né, sobre o que que a gente pensa de futebol, mas nem sempre isso acontece no Brasil. Então, é importante, sim, você explicar, né, para os seus gestores, para os seus diretores, o que, que você está fazendo. Tem que gerir a torcida, né, principalmente quando você trabalha em time de massa, em time grande, e o que, que é gerir a torcida? É ficar discutindo em rede social com torcida? De forma alguma. Né? Mas, nos momentos que você tem a condição de se comunicar, comunicar muito bem. Né? Comunicar também aquilo que você está fazendo, o porquê das substituições, o que, que você pensou do jogo. Eu acho que esse tipo de comunicação impacta muito bem, né, desde que você tenha uma boa comunicação mesmo com a torcida, para que ela também entenda, né, porque ela é, na verdade, o fim, né, de tudo isso. Né? Os clubes só existem, o futebol só existe, porque existem milhões de torcedores apaixonados e a gente tem que, o treinador tem que saber comunicar com eles também. Imprensa, né? Se você também está numa situação de clube de massa e até em clubes menores também, né?
toda equipe tem a sua imprensa local, que cobra, que comenta, e quanto melhor também você explicar e se comunicar com a imprensa, melhor você vai conseguir gerir, né, o seu trabalho e blindar também todo o seu grupo de jogadores. E um novo cenário, né, que de alguns anos para cá, que o treinador está inserido, né, nesse nicho de mercado aí, é gerir o status dos jogadores, né? Porque hoje o jogador fica 2 horas com você no treino, mas as outras 22 horas ele está com o pai, com a mãe, com a namorada, com os amigos, com o empresário, com o representante, né? E essas pessoas estão lá falando com ele, enchendo a cabeça dele de coisa. Então, você, às vezes, tem que saber também, em determinada função, né? Principalmente categoria de base, se comunicar com os pais, né? O clube reunir os pais, às vezes não é só com o treinador, com o diretor, coordenador da base, reunir os pais dos jogadores para explicar o que está acontecendo, qual que é o objetivo, quais são os conteúdos, né, e os conceitos que estão sendo trabalhados, enfim, né, uma porrada de coisa aí para a gente gerir, tomar conta, né, nem sempre a gente dá conta de tudo. Como o Gilmar falou muito bem, o treinador precisa de muita saúde, né, precisa se cuidar muito, né, a parte física e a parte mental também, mas também é a nossa paixão, né, a gente ama fazer isso, né, são realmente muitas coisas para a gente se preocupar, mas também tem momentos ótimos, né, momentos de vitória, né, de conquista, e também usufruir também do próprio, da própria caminhada, né, do treino, né, desse dia a dia, né, de ter que analisar um vídeo de um adversário, de ter que ter uma conversa com um jogador, uma conversa mais dura, né, a gente tem que saber que a gente gosta disso também e se prepara para fazer isso cada vez melhor. Vou deixar aqui, agradeço a atenção de todos, né, as minhas redes sociais, para quem quiser acompanhar, tá, e fico à disposição para a sequência. Excelente, professor Diogo. Muito bom também os esclarecimentos trazidos, que evidencia bem o escopo de atuação do treinador de futebol, que na verdade é muito amplo, né? Então, são responsabilidades realmente grandiosas e que vão desde uma visão mais macro até pequenos detalhes que precisam ser cuidados, especialmente quando não há o suporte de uma comissão técnica completa, que é a maioria da realidade dos clubes no Brasil. Professores, eu vou começar então já a trazer aqui algumas das perguntas do nosso público. O nosso time acadêmico já selecionou algumas dessas perguntas e eu vou projetá-las aqui na tela, e aí vocês fiquem à vontade, tá, para irem trocando antes as próprias respostas. Eu vou sempre sugerir que a gente comece por um de vocês respondendo, na sequência o colega complementa, mas vocês fiquem à vontade para fazer isso durante a nossa dinâmica muito interativa, tá bom? Tem a pergunta aqui do Gustavo Zito, que ele fala assim: qual a diferença entre as áreas técnicas e de gestão? Acho que na tua apresentação, né, professor Diogo, você foi bem enfático, né, em elucidar o que é o componente técnico da função do treinador, o que é o componente de gestão. Dá para deixar isso ainda mais claro aí para o Gustavo, e o professor Gilmar, na sequência, também pode ficar à vontade se quiser complementar. Perfeitamente. Obrigado pela pergunta, Gustavo Zito. As responsabilidades técnicas, elas têm a ver com as funções executivas do treinador, né? Aquilo que ele tem que, na prática, fazer no clube, né? Dar o treino, analisar vídeos, se reunir com a comissão técnica, se reunir com os jogadores, monitorar jogadores que o clube quer contratar, avaliar vídeo desses jogadores. Essas competências você busca, né, em determinados tipos de curso, em determinada graduação. Já as competências de gestão dizem respeito mais às responsabilidades de gestão, às competências interpessoais, né,
do treinador, né? De como ele se relaciona. Então, você precisa buscar conhecimento, sair do conhecimento do futebol em si, né, como jogo, sair do conhecimento da literatura esportiva e ir para a literatura de liderança, ir para a literatura da psicologia, da filosofia, né, para você também ser um bom gestor, né, de pessoas, né, o que é muito importante também para o treinador. Então, são corpos de conhecimento diferentes, né? Você tem que buscar beber de diferentes fontes para poder ser um treinador completo. Só para complementar essa parte técnica de uma avaliação mais profunda, exemplificando, no momento da contratação dos atletas, se passa por uma avaliação profunda entre um analista de desempenho, o técnico, às vezes o auxiliar técnico e um diretor de futebol. Eu, pelo menos, trabalho com no máximo quatro pessoas que são responsáveis para avaliação mais técnica, profunda, em vídeos, assistindo jogos, que nem o Diogo falou, de ter um banco atualizado de dados, vendo jogos da realidade daquele momento do técnico, e parabéns, Diogo. Não adianta a gente se iludir com outro tipo de competição, nós temos que avaliar os atletas no nível que nós estamos, disputando um estadual, uma competição nacional, e fazer essa avaliação técnica profunda. Eu tenho como hábito, antes de contratar um atleta também, além da avaliação técnica e tática a disciplina que envolve essas decisões, de comportamento. Então, eu ligo para, no mínimo, três técnicos anteriores que foram desse atleta, para me certificar de todos os comportamentos, da disciplina tática dentro de campo, de todas as funções que o atleta tem que fazer. Então, a margem de erro é muito baixa quando se faz dessa forma. E, linkando a pergunta, é a parte da gestão também, gerir as contratações, a participação de um técnico, ter essa participação direta na contratação, juntamente com outros da comissão técnica, e principalmente o executivo, uma pessoa responsável do futebol. Excelente, professores. Eu já trago aqui a pergunta do Emanuel Alves, porque ele fala o seguinte: queria saber como funciona o mercado para aqueles que estão recém-formados, como o clube vai dar oportunidade para esses profissionais sem experiência prática. Ou seja, quem está buscando se inserir, quem está buscando conquistar um espaço dentro dessa indústria do futebol, quem sonha ser treinador e está hoje aqui, por exemplo, tendo a oportunidade de se inspirar na história do Gilmar Dalpozo, na história do Diogo Jacomini, que dica vocês dariam para esse tipo de profissional, estudante, para esse perfil de futuro treinador, que é o caso aqui de várias pessoas que estão inscritas aqui no Profissão Treinador, milhares dos inscritos, e centenas deles estão agora aqui conectados. Professor Gilmar, se quiser começar agora. É a capacitação. Primeiro, a formação desse profissional. Eu tive um caminho, o professor Diogo teve outro, e essas pessoas que estão iniciando provavelmente têm outros acessos, outros caminhos, mas dizer que hoje tem muito mais informação que a minha época. E tendo essa participação numa live que nem a de hoje, você vai ter o conhecimento, a preparação, e vai estar tendo a oportunidade de se comunicar com alguém do futebol. Então, primeiro é a capacitação. E tendo a capacitação, o mercado está muito competitivo, muito. Vem uma geração aí atropelando todo mundo por conta dessas informações, e isso é bom, isso é ótimo. Toda essa oportunidade que essa nova geração está tendo de qualificar. E aí depois vai muito da competência, do conhecimento, das influências que vai ter em determinado clube, com as pessoas. Mas tendo a capacitação, que seja o meu caminho, que seja o do Diogo, de outros, tendo a capacitação, tem espaço para os profissionais de excelência. Eu não tenho um caminho exato. Se a gente falar aqui e ter um questionamento com 10, 15, 20 técnicos, todos eles tiveram um início diferente do outro. É a preparação. Se prepare,
é que a oportunidade ela vai vir bater na porta. É, perfeito, Gilmar. É assim, capacitação, qualificação profissional, importantíssimo, assim, hoje indispensável, né, no mundo de hoje, com tanto conhecimento à disposição. Então, o primeiro passo aí para quem está assistindo e ainda não trabalha com futebol, já parabéns, né, por estar buscando informação, né, a informação, assim, em livro, a informação em artigos, ela é muito, embasa muito, mas é muito importante também você praticar. Então, assim, se você me perguntar uma dica, eu diria pro, esqueci o nome de quem perguntou, mas eu diria pro o nosso aluno aí, comece, né? E esse comece é o seguinte, por mais que eu tenha feito mestrado, todos os livros que eu li de futebol, todos os cursos que eu fiz durante a minha graduação, todos os estágios que eu fiz com grandes treinadores, os clubes que eu trabalhei, o que me preparou mesmo para ser treinador de futebol foi começar a colocar a mão na massa, né? Então, assim, vou começar por onde? Ah, pode ser a nível escolar, pode ser a nível regional, pode ser a nível de escolas de futebol, pode ser a nível de bairro, pode ser a nível universitário, não importa qual nível que você vai começar. Comece a treinar uma equipe, comece a ter a responsabilidade de dar o treino, ter a responsabilidade de se comunicar com os jogadores, ter a responsabilidade de traçar uma estratégia para um jogo, seja esse jogo o nível que for. Eu acho que muito importante é você começar. De graça, num time do bairro, no time da cidade, numa categoria de base, num sub-10, num sub-12, num sub-15, não importa. Né? Eu acho que muito importante começar. O futebol também é muito importante as pessoas te verem. Elas têm que ver você lá no campeonato, ver você no treino, ver você no meio, né? É muito importante dar esse primeiro passo aí e começar a colocar a mão na massa, que é o que dá para a gente casca, né, e experiência mesmo para trabalhar. Show de bola, professores. Eu vou trazer agora a última pergunta, tá? Que é a pergunta do Fernando Castro. Ela disse o seguinte: com relação ao modelo de jogo, como manter o mesmo padrão de jogo nas diferentes categorias de um clube sem ferir a identidade individual de cada treinador? É possível, professor Diogo? Se quiser, pode começar a responder essa. Puxa vida, para a última pergunta, ela exige uma complexidade de discussão muito grande, mas eu vou tentar ser sucinto aqui. Então, eu já vou discordar, tá? Eu não acho que uma categoria de base de um clube tem que ter um modelo de jogo padrão do sub-13 ao sub-20, sub-23 e, inclusive, linkado com o profissional. Tá? E por que eu estou falando isso? Porque, para mim, o desenvolvimento do jogador brasileiro tem que ser, como ele sempre foi, focado em desenvolvimento dos aspectos individuais do jogador. Tá? Nós temos que desenvolver a técnica individual, a tática individual. Nós estamos preparando o jogador. O Brasil é o maior exportador de jogador para o mercado, tá? Nos últimos 15 anos aí de janela. Continuamos sendo campeão, né, de exportação de jogador, principalmente para a Europa, e a gente não sabe se o jogador vai jogar no Shakhtar Donetsk, se ele vai jogar no Dinamo de Kiev, se ele vai jogar no Barcelona, se ele vai jogar no Zagreb, enfim. E são muitas escolas diferentes. Os nossos clubes também aqui, os jogadores que nós estamos preparando para os nossos clubes, nós temos escolas muito diferentes aqui também, né, dentro do Brasil, né, estou falando de Série A de Campeonato Brasileiro, Série B, que são filosofias já há muito tempo incutidas no DNA de cada clube. Então,
Eu não acho que o jogador tem que treinar num modelo de jogo padrão, e aí quando eu falo modelo de jogo, né, é o que engloba tudo, né, eu acho que a gente tem que focar nos conceitos. Acho que jogador tem que saber ser craque, né, o que que ele faz nas relações de um contra um, de dois contra um, de dois contra dois, de três contra dois, de três contra três, conceito de triangulação, tabela, diagonal, profundidade, marcação, como que eu desarmo o meu adversário que está com a bola, a escola brasileira é essa, é a escola do drible, é a escola do enfrentamento, né? Nós estamos, às vezes, preocupados em formar defensor que compacta a linha de quatro e levanta a mãozinha para pedir impedimento, e o defensor nosso não tem recuperação, não consegue desarmar o atacante do adversário, que foi sempre o nosso grande... a nossa grande sedução para o mercado europeu. O mercado europeu busca aqui o Thiago Silva, o Marquinhos, o Miranda e todos esses, o Éder Militão, né, porque eles são jogadores de combate, bons no um contra um, que deixa o atacante dar o tapa no fundo e conseguem ter velocidade para recuperar. Então, assim, eu focaria treinamento de categoria de base, principalmente até sub-15, não no modelo de jogo padrão do profissional, e sim no desenvolvimento da técnica e da tática individual do jogador. Excelente, professor Diogo, você tem razão. Foi uma pergunta realmente profunda para a gente se despedir aqui com chave de ouro, e como eu tinha comentado, né, para nossa comunidade sair daqui com os neurônios fritando. Professor Gilmar Dalpozo, quer complementar a posição do professor Diogo Giacomini? O que, é que você pensa sobre... Às vezes parece que é uma pressão também que existe, né, que se criou aí nos últimos tempos, de que deve haver essa identidade completa da categoria mais inicial até a categoria profissional. Eu penso assim, professor Diogo, eu acho que existe também um radicalismo nessa fala, muitas vezes, de que tem que ser assim, de que se não for assim, que o Barcelona fez assim. Eu acho que a gente precisa muito entender muito mais o que é que foi feito, né, o que é que deu certo, por que que deu certo, do que simplesmente pegar essa receita pronta e sair aplicando, porque a gente acredita, a gente entendeu que é assim, porque talvez nem seja lá. Professor Gilmar, quer falar? Esse é um dos desafios que no início da minha palestra eu falei, que eu coloquei como técnico, é o grande desafio para nós, para os técnicos, é pegar essa herança, esses comportamentos desses atletas, que eles estão engessados num sistema. Isso é muito ruim para um técnico, e é muito ruim para o atleta também. Não é só futuramente ele vai ter dificuldade para jogar numa outra equipe, para um outro modelo, porque ele não tem o entendimento, porque ele ficou engessado naquilo, somente naquilo. Então eu discordo também. Como o técnico tem que ter um conceito, tem que ter conhecimento de vários, de todos os modelos de jogo, o atleta também tem que ter essa responsabilidade. A gente está falando da responsabilidade dos técnicos, mas é sim uma responsabilidade dos atletas, e isso é lá na base, para quando eles chegam no profissional, já numa condição de entendimento de modelo, de tática, do comportamento deles, do enfrentamento, da cobertura, de ter essa variação, de ter esse entendimento. Isso eu discordo, e de fato nas categorias de base ter que rever isso para chegar no profissional numa condição melhor. E principalmente no momento da diretoria, dos responsáveis, que eles vão contratar um técnico, eles têm que fazer essa avaliação no modelo também, do entendimento do técnico, para trabalhar se esse time está engessado ou não só no modelo. Essa avaliação, os profissionais que são responsáveis para a contratação e avaliação de um técnico têm que fazer isso. Então, é bem ampla. Parabéns pela pergunta também. E só assim a gente vai evoluir na nossa profissão. Excelente, professor Gilmar, professor Diogo. Esse é o nosso primeiro dia do Profissão Treinador 4.0, que está chegando agora ao final. Se você ainda não marcou o professor Diogo Giacomini Oficial e o professor Gilmar Dalpozo no Instagram, corre agora, deixa a sua história e marca os professores. E também, claro, o Futebol Interativo, a gente vai dar repost, tá? Estamos chegando, pessoal, ao final do nosso primeiro dia do Profissão Treinador
4.0. Hoje tivemos aqui a nossa conferência de abertura, estamos há quase 90 minutos conectados, já estamos com 80 minutos de conferência, 80 minutos ao vivo aqui com vocês. E agora eu vou pedir para que os nossos professores, os nossos treinadores, as estrelas da noite, possam deixar o seu boa noite de cada um aqui para a nossa comunidade do futebol. O fechamento que cada um vai fazer agora aqui vai servir como forma de inspiração para muitos de vocês, porque eu vou pedir para que cada um deles deixe um recado. Eu gostaria, professor Diogo, professor Gilmar, que vocês deixassem um recado, uma dica para quem sonha ser treinador de futebol, para quem sonha um dia treinar um clube da envergadura da Associação Chapecoense de Futebol, do Clube Náutico Capibaribe, clubes, por exemplo, o treinador Gilmar da Pouso já treinou, treinadores que sonham um dia treinar clubes da envergadura do Clube Atlético Mineiro, do Coimbra Esporte Clube, clubes que o professor Diogo Giacomini já treinou. Qual seria o recado que vocês teriam para deixar para esses nossos participantes, né, esses 370 participantes agora, né? Nós chegamos a ter quase 450 ao vivo, 449 foi o pico aqui, e muita gente que sonha ser treinador de futebol. A propósito, você que está conectado agora, pessoal, deixa o seu like no vídeo para que mais gente possa assistir esse vídeo, e se inscreve no canal para você não perder a conferência de amanhã, tá? Uma vez inscrito no canal, você recebe a notificação. Então, clica aqui do teu lado esquerdo, né, o lado direito da tela, que vai ter a opção de se inscrever no nosso canal do YouTube. Se inscreve agora, não deixa para depois, e garante assim que você vai acessar os conteúdos do Futebol Interativo a partir de agora. Professor Diogo, professor Gilmar, recado aí para essa nossa comunidade de futebol, para essa geração atual e futura de treinadores de futebol no Brasil. Se quiser começar, professor Gilmar, fica à vontade. Mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Essa parcela de contribuição de vocês, essa iniciativa vai contribuir muito com o crescimento na nossa área do futebol. E espero, claro, ter agradado os meus conhecimentos, ter passado um pouquinho da minha experiência e dizer para quem está começando que é duro, é difícil, é desafiador, mas subir num carro de bombeiro e comemorar um título brasileiro vale a pena. Vale a pena. Nós estamos falando de trabalhos de excelência, do Michael Jordan, do Ayrton Senna, dos grandes campeões do mundo, das conquistas do Diogo, dos acessos. Vale a pena, porque vocês viram ali as responsabilidades, e nós não combinamos a minha explanação. O Diogo colocou mais umas 10, provavelmente tenha mais umas 50, a responsabilidade do técnico é muito grande, mas é prazeroso. Vale a pena pagar o preço. Eu falo em gratidão quando fui atleta e gratidão hoje como técnico, de ser um vencedor, mas de ter passado muita dificuldade lá no Veranópolis, até chegando numa Chapecoense, vai passar por dificuldades, é desafiador, mas vale a pena mesmo. Um grande abraço, obrigado pela oportunidade mais uma vez. Bom, Jorge, eu vou ratificar aquilo que eu falei anteriormente. Então, assim, uma dica para quem está assistindo e ainda vislumbra trabalhar com futebol, comece. O futebol é um esporte que hoje tem muita literatura, tem um corpo teórico, a gente precisa estudar, mas ele é uma função prática. Então, não caiam nesses estigmas de foi jogador, não foi jogador, fez educação física, não fez educação física, é estrangeiro, é brasileiro, fez curso da UEFA, fez curso da CBF. Não caiam nesses estigmas. E isso tudo aí, todas essas experiências, ter jogado futebol profissional, ter feito curso de educação física, ter feito o curso da UEFA, da CBF, tudo isso agrega muito, mas o que vai te preparar para ser treinador é treinar equipes. Então, comece. Então, comecem, esse é o recado do professor Diogo Giacomini, se capacitem, busquem conhecimento, o recado do professor Gilmar Del Pozo, e que tudo isso possa mobilizar cada um de vocês na busca
por seus objetivos profissionais, que esses sonhos de infância, esses sonhos, muitas vezes, que eram sonhos de atleta, assim como o do professor Gilmar, possam virar oportunidades de carreira como treinador e em diversas outras funções do futebol. Afinal, a indústria do futebol, ela tem se reinventado bastante nos últimos anos, ela tem se tornado cada vez mais profissional. Esse é um alento importante que a gente que está na área tem, né? A gente sabe que tem muita coisa que precisa mudar, mas também tem muita coisa que já mudou, e principalmente nos últimos anos, né? Esse processo foi muito acelerado, e que a gente possa viver no decorrer da década corrente ainda mais transformação, né? Que a gente possa ter ainda mais mudanças, que a gente possa constatar que o futebol brasileiro ele está evoluindo, ele está ficando cada vez melhor. E eu, particularmente, acredito muito nesse movimento, né? Eu sou entusiasta dessa profissionalização da indústria do futebol. Eu acho que já deveria ter acontecido, acho que todo mundo, né, tem essa opinião, mas o lado bom é que, se ainda não aconteceu, a gente tem a oportunidade de fazer essas mudanças, a gente tem a oportunidade de protagonizar, e vocês, por exemplo, que estão participando agora aqui, têm a oportunidade de fazer isso no dia a dia de cada um, né? No seu clube do bairro, como o professor Diogo Giacomini apontou, numa categoria de base, na categoria profissional, e quer que seja, se cada um de nós fizermos a diferença, fizermos o nosso papel, a gente certamente vai ter daqui a 5, 10 anos um futebol brasileiro muito melhor. É nisso que o futebol interativo acredita, e é esse o convite que eu faço para cada um de vocês. Vamos evoluir, vamos fazer parte dessa mudança do futebol brasileiro com muito conhecimento, com educação, né? Porque a gente acredita que, se tiver gente boa, preparada, essas pessoas inevitavelmente vão mudar esse contexto e, claro, vão mudar para melhor. Professor Diogo, professor Gilmar, muitíssimo obrigado. A nossa comunidade do futebol, que deu um show de engajamento aqui com muitas perguntas. Não dá para trazer todas, pessoal, vocês já sabem como é que é, mas amanhã tem mais a partir das 19 horas. Então, quem não teve pergunta respondida hoje, amanhã tem uma nova oportunidade. 19 horas amanhã a gente volta aqui para falar novamente sobre futebol, para falar sobre a área de treinadores. Amanhã, segunda-feira, dia 26 de abril, estamos de volta a partir das 19 horas. Conferência de abertura já foi inaugurada aqui do Profissão Treinador 4.0. Estamos encerrando o primeiro dia com as participações de Diogo Giacomini e Gilmar Del Pozzo. Comunidade do futebol, muito obrigado, professores. Obrigado demais pelo aceite. E espero que seja só mais uma participação dentre várias que vocês vão ter conosco aqui no Futebol Interativo. Uma boa noite e até a próxima. Tchau, tchau.